No Rio de Janeiro, a Justiça Criminal condenou 13 dos 25 policiais envolvidos no desaparecimento e morte do ajudante de pedreiro Amarildo de Souza. Os policiais foram condenados por tortura seguida de morte, ocultação de cadáver e fraude processual. O crime aconteceu em julho de 2013 na favela da Rocinha e se tornou um símbolo da luta contra a violência policial, sobretudo nas periferias do Rio de Janeiro. A reportagem é de Viviane Nascimento. O ex-comandante da Unidade de Polícia Pacificadora, a UPP, da Rocinha, Major Edson Santos, é um dos 13 policiais condenados pela tortura e morte do ajudante de pedreiro Amarildo de Souza, desaparecido em julho de 2013. A sentença é importante também por abrir precedente para a resolução de outros casos de mortes praticadas por policiais militares. Embora eles ainda tenham. Possibilidade de recorrer, mas eu acho que é, que é emblemática a sentença, eu acho que ela é importante e ela alerta, ela vai abrir um precedente para casos semelhantes que estão acontecendo em favelas, como o caso das crianças que têm sido mortas por policiais, né? Amarildo foi detido pelos policiais da OPP e seu corpo nunca foi encontrado. Seu desaparecimento ganhou notoriedade e causou comoção. A pergunta, cadê o Amarildo? Pode ser ouvida em manifestações pelo país e pelo mundo, gerando uma campanha que cobrava do Estado explicações sobre o caso. No processo, 25 agentes são acusados de envolvimento no desaparecimento de Amarildo. Eles são acusados pelos crimes de tortura, ocultação de cadáver, fraude processual e formação de quadrilha. O caso Amarildo é apenas um entre muitos que ocorrem rotineiramente. A ONG Justiça Global elaborou um mapa interativo que mostra de forma espacial os assassinatos cometidos pela Polícia Militar do Rio de Janeiro e registrado como autos de resistência. Os números são alarmantes. O ano passado a polícia matou 670 pessoas, o que dá quase duas pessoas mortas por dia, por policiais. Ou seja, isso tem que acabar. É. E aqui em São Paulo, a corregedoria investiga 11 policiais militares do 2 Batalhão, na zona leste da capital, por suspeita de formação de quadrilha. Os PMs foram presos e indiciados por achacar traficantes, roubar drogas de pontos de tráfico para revender depois, forjar flagrantes em troca de propina, cobrar mensalidade de casas de bingo e até matar. Na maioria dos crimes, os policiais estavam em serviço. De abril a dezembro do ano passado, os suspeitos teriam praticado pelo menos 10 crimes. Na semana passada, a Justiça Militar mandou soltar a Tenente Beatriz Marandola da Silva e os cabos Eric da Silva Andrade e Pedro Henrique Santos da Silva, que vão responder em liberdade. Os outros continuam no presídio militar Romão Gomes.